Chapeuzinho Amarelo, de Chico Buarque. Ilustrações de Ziraldo. Era Chapeuzinho Amarelo, amarelada de medo, tinha medo de tudo, aquela Chapeuzinho. Já não ria, em festa não aparecia, não subia escada, nem descia. Não estava resfriada, mas tossia. Ouvia contos de fadas e estremecia. Não brincava mais de nada, nem de amarelinha. Tinha medo de trovão, minhoca para ela era cobra. E nunca apanhava sol porque tinha medo da sombra. Não ia para fora com medo de se sujar, não tomava sopa para não ensopar. Não tomava banho para não descolar, não falava nada para não engasgar. Não ficava de pé com medo de cair. Então vivia parada, deitada, mas sem dormir, com medo de pesadelos. Era Chapeuzinho Amarelo. De todos os medos que tinha, o medo mais medonho era o medo do tal lobo. Um lobo que nunca se via, que morava lá para longe, do outro lado da montanha, num buraco da Alemanha, cheio de teia de aranha, numa terra tão estranha, que vai ver que esse tal lobo nem existia. Mesmo assim, Chapeuzinho tinha cada vez mais medo do medo do medo, do medo de um dia encontrar o lobo. Um lobo que não existia. Chapeuzinho Amarelo, de tanto pensar no lobo, de tanto sonhar com o lobo, de tanto esperar o lobo, um dia topou com ele e ele era assim. Um carão de lobo, um olhão de lobo, jeitão de lobo e principalmente um bocão tão grande que era capaz de comer 2 avós, um caçador, rei, princesa, 7 panelas de arroz e um chapéu de sobremesa. Mas o engraçado é que assim que encontrou o lobo, a Chapeuzinho Amarelo foi perdendo aquele medo do medo do medo de um dia encontrar o lobo. Foi passando aquele medo do medo que tinha do lobo e foi ficando só com um pouco de medo daquele lobo. Depois acabou o medo e só ficou o lobo. O lobo ficou chateado de ver aquela menininha olhando para ele, só que sem o medo dele. Ficou mesmo envergonhado, triste, murcho, branco azedo. Porque um lobo, tirando o medo, é um arremedo de lobo. É feito um lobo sem pelo, lobo pelado. O lobo ficou chateado. Ele gritou: "Sou um lobo!" Mas a Chapeuzinho nada. E ele gritou: "Sou um lobo!" E a Chapeuzinho deu risada. E ele berrou: "Eu sou um lobo!" A Chapeuzinho, já meio enjoada, com vontade de brincar de outra coisa, e ele então gritou bem forte aquele seu nome de lobo, umas 25 vezes, que era para o medo ir voltando e a menina saber com quem está falando. "Lobo, lobo, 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 bolo, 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 bolo." "Ai!" Chapeuzinho disse. "Para assim, agora. Já. Do jeito que você tá." O lobo parado assim, do jeito que o lobo estava, já não era mais o lobo. Era um bolo. Um bolo de lobo fofo, tremendo que nem pudim, com medo da Chapeuzinho, com medo de ser comido com vela e tudo, inteirinho. Chapeuzinho não comeu aquele bolo de lobo, porque sempre preferiu o de chocolate. Aliás, agora ela come de tudo, menos sola de sapato. Não tem mais medo de chuva, nem foge de carrapato. Cai, levanta, se machuca, vai à praia, entra no mato, trepa na árvore, rouba frutas. Depois joga amarelinho com o primo da vizinha, com a filha do jornaleiro, com a sobrinha da madrinha e com o neto do sapateiro.
Mesmo quando está sozinha, inventa uma brincadeira e transforma em companheiro cada medo que ela tinha. O raio virou orai, barata virou tabará, bruxa virou chabru e o diabo virou boiá. Outros companheiros da Chapeuzinho Amarelo, como Grão-Drão, Jacuru, Barantu e o Pão de Chiborá. Todos esses Tron Monstro. Fim.